Com você no estúdio, Rafael. Promotor de Justiça, Fernando Krebs, a sua opinião sobre essa motossiata. O presidente da República tem mostrado força popular por meio dessas manifestações, promotor? Não, as manifestações estão cada vez mais esmilinguidas, né? E fazendo justamente aquilo que não se deve fazer, que é aglomerar, ainda mais sem máscaras, né? Na verdade, o presidente da República se esqueceu de governar, né? Ele está em campanha desde o dia que tomou posse. Então, ao invés de governar, o que ele tem feito é fazer campanha para a próxima eleição. É lamentável isso tudo, que ele mesmo estimule essa pré-campanha, não é? Estimulando também a oposição a fazer o mesmo, não é? Porque a campanha, infelizmente, ela já começou. É toda uma campanha extemporânea, ilegal, né? E o governo deveria estar preocupado, como nós estamos preocupados, o telespectador com certeza, com o aumento absurdo dos combustíveis, né, com o aumento dos alimentos, com a volta da inflação, né, com o desemprego que não cai, né, fala até em aumento do PIB, mas nós vimos recentemente, dias atrás, pessoas fazendo fila em Cuiabá, na capital do agronegócio, para comprar não, para receber doação de ossos. Nós vimos também supermercados vendendo quirela de arroz, né, para competir com o preço do saco de arroz de 5 quilos, que está mais de R$ 25. Então, o governo devia se preocupar com a inflação, devia se preocupar com o preço dos alimentos, com o preço da energia elétrica, com os problemas do país, os problemas concretos, não é? E não com pré-campanha, como está fazendo, estimulando o presidente da República, inclusive tentando levar vantagem, não é? E se martirizando em razão dessa internação, que acabou não redundando em cirurgia, e que eu não sei se era efetivamente necessária, né? Porque com isso ele conseguiu desviar a atenção da CPI, que tem revelado, não é, situações vexatórias na administração do Ministério da Saúde, não é, com propostas de propina, de corrupção, enfim, não é? O governo desvia a atenção com essas motossiatas ao invés de demonstrar força, até porque ele tem perdido apoio de setores conservadores e da direita brasileira. Portanto, essas manifestações têm servido sim para mostrar o enfraquecimento e isolamento do presidente da República em relação à maior parte da população brasileira que hoje critica o seu governo, como mostram as pesquisas. É isso. Jean Lopes, qual a sua opinião sobre mais essa motossiata a favor do presidente da República, Jair Bolsonaro, dessa vez em Manaus? Eu fico incrédulo em ver o tanto que um político que tem popularidade, que é amado pelo seu povo, incomoda, né, Rafael? Ele estava no hospital recuperando de uma facada na barriga, tentaram matá-lo num ato extremamente antidemocrático durante as eleições, de um militante, um ex-militante do PSOL, partido da extrema esquerda, que faz parte da oposição brasileira, e o povo fez a tal motossiata em Manaus, a revelia do presidente da República, estava no hospital. Ele não estava presente em Manaus. Aliás, Manaus é uma das cidades mais prejudicadas pela corrupção, né? Sobretudo do ex-governador daquele estado, que hoje é o presidente da tal CPI, Omar Aziz. Manaus foi um dos lugares mais prejudicados pela corrupção, que dá hoje oposição ao governo federal. Quanto a essa questão dita que o governo, o presidente da República tem perdido o apoio dos setores conservadores da direita, eu não vi nenhum. Porque chamar MBL de direita, MBL é esquerda, é oportunista. Chamar quem? Alexandre Frota? Chamar Joyce Haussmann? Políticos da pior categoria possível, que oportunistas, que vão de acordo com seus interesses. Jamais interesse do povo brasileiro. O Amoedo Né? também apoiou o Bolsonaro no segundo turno e desembarcou, E Jean. hoje senta na mesma mesa com o PSOL, com o PCdoB, com o PT, né? O líder do MBL estava abraçado lá junto com a presidente do PT, Gleisi como é que é? Gleisi Hoffmann. Então, assim, Rafael, o povo brasileiro, que é o povo conservador, aliás, já foi feito várias pesquisas no Brasil, pesquisas sérias, não pesquisas do Datafolha e similares, em que a maioria do povo brasileiro é conservador, a maioria do povo brasileiro é cristão, é cristã, né? A maioria é cristã, é conservadora e continua apoiando o governo federal, que é tanto que fez uma manifestação espontânea, onde o presidente não estava presente.
Agora, eu não vejo essas críticas serem feitas aos movimentos de esquerda que até 15 dias atrás estavam nas ruas, né? Movimentos que não é do povo brasileiro, e sim de partidos políticos, de sindicatos, de ONGs, que na sua maioria corruptas, ligadas inclusive ao crime organizado, como existem denúncias já nesse sentido. Eu não vejo. Parece que você manifestar contra o governo federal é legítimo, tem que ser apoiado, aplaudido, não tem problema nenhum. Mas se você, numa forma espontânea, apoiar um político que, do seu pensamento ideológico, ou seja, conservador, se torna um crime. É isso que a gente tem que acabar no Brasil, preconceito contra o que a gente chama de conservadorismo. Outra coisa, para terminar, Rafael, é a questão econômica. Os preços dos produtos hoje estão caros porque no ano passado o Brasil ficou 7 meses parado sem produzir, comércio fechado, tudo quebrando, muita gente quebrou, né? A recessão aumentou exatamente por causa da oposição brasileira, por causa de pensadores da esquerda brasileira, por causa dos partidos e dos militantes da esquerda brasileira que forçaram a barra em parar o Brasil. Hoje as consequências estão aí. A culpa dos preços altos não é do governo federal. A culpa dos preços altos é de quem fez o Brasil parar. Seja partido político, seja pensador, seja jornalista, seja quem for. 3201-7720, vamos fazer uma rodada com o nosso telespectador, ouvinte, internauta. Eu sei bem que não pode colocar minha opinião aí, mas o promotor de justiça, Fernando Kreves, deveria ir para Cuba. É o Donizete Lamonier. Promotor de justiça, a gente tem liberdade, ele aceita essas boas provocações, ele é muito democrático e é do debate, não é isso, promotor? Sim, agora, nós não precisamos, viu, telespectador, ir para Cuba, porque lá a situação econômica não está muito diferente daqui. Não sei se você abastece o carro, mas para te avisar, a gasolina está mais de R$ 6,40, o etanol também. Eu não sei se você tem informação do preço das carnes, né, do arroz, do feijão, do óleo de soja, etc. Isso não é culpa da esquerda nem de governos passados, não é culpa de Cuba, não. Isso é culpa do atual governo federal, que não tem política econômica, como não tem política de educação e não tem política de saúde. Infelizmente, não é? Os bolsonaristas, não é? Que são esse momento de extrema direita, eles não toleram a crítica, eles não aceitam a crítica, e o que eles querem é o extermínio de qualquer voz crítica, seja ela de oposição ou não. Eles são absolutamente autoritários, ditatoriais e intolerantes. Eles se inspiram num movimento integralista que, por sua vez, de Plínio Salgado, da década de 20, 30, não é? Que, por sua vez, tem inspiração fascista e simpatia do nazismo, que sempre foi de extrema-direita, nunca foi de esquerda, e essa é mais uma deturpação feita, não é, pelos discípulos do astrólogo Olavo de Carvalho, não é, que querem reescrever a história. Isso da extrema-direita no mundo inteiro, não é, que acabou redundando no governo trágico, não é, de Donald Trump, também tem essas características do governo Bolsonaro. Eles não aceitam a crítica, eles querem uma ditadura militar mesmo, não é, até foram para as ruas dizer isso, não é, com o Bolsonaro no poder, porque talvez ele não consiga governar sem os militares, embora o governo dele esteja repleto de militares. Não é com esta visão do telespectador intolerante, autoritária, excludente, que se vai construir um país melhor, se vai construir um país democrático. Eu tenho, de fato, compromisso com a democracia, não com a ditadura, seja ela qual for. Assim como não tenho corruptos privilegiados ou por opção. Não é porque o Jean falou dos corruptos da oposição, mas o presidente da República está abraçado com um monte de corruptos aí, um monte de corruptos, quer dizer, os dele podem, os outros não podem. Inclusive falou dessa deputada Joyce, né? Falou também do Alexandre Frota, eles todos apoiaram o Bolsonaro. Então, quando apoiaram, eram ótimos. Agora que criticam, não prestam. Assim como Amoedo, né, que foi candidato pelo Novo à presidência da República. E que é um homem de direita, mas um homem moderado. É um homem que aceita e que admite a democracia. Bem, são tantos absurdos que é até difícil eu lembrar de todos eles. Primeiro, essa falácia de querer transformar os movimentos que houveram no século passado, do fascismo, do nazismo e do comunismo como algo de direita,
É uma das maiores mentiras que pode ser dita no microfone. Veja bem, o nazismo era tão de esquerda que ele perseguiu os judeus. Matou 6 milhões de judeus. O nazismo era tão de esquerda que foi ele quem aparelhou o Partido Comunista. De agressão sua. Eu não sou mentiroso. Você falou do argumento, comigo, promotor. Entendeu? É, eu não interrompi nem uma vez sua fala. Você está me interrompendo? Quer voltar a falar? Não interrompe, mas você mente, Jean. Não pode você, mentir, você, Jean. Eu estou aqui defendendo o meu pensamento. Eu não usei seu nome, eu não falei. Se você se sentiu atingido, aí é uma questão do debate. Nós estamos debatendo. É uma técnica, né? Já você sabe disso. Eu vou continuar. Se o senhor me permitir, eu vou continuar meu comentário. Porque o senhor não vai me calar, não. O que eu entendi, e o Jean pode esclarecer, só um momento, promotor de justiça Fernando Krebs, é que ele está contestando o argumento a respeito do nazismo ser de direita ou de esquerda. Exato. É isso ou não, Jean? Você está dizendo que o argumento é mentiroso ou que o promotor de justiça Fernando Krebs é mentiroso? Não, que o argumento é mentiroso, que essa narrativa é mentirosa. Aliás, toda a narrativa, 99,9% da narrativa da esquerda ou da oposição brasileira é mentirosa. Porque eles vivem de narrativas e vivem de mentiras, né? O nazismo é um partido que começou, era um partido trabalhador, socialista, e que, de repente, ao assumir o poder, tomou um caminho próprio. Aí sim, depois dele já lá em cima no poder, ele deixou de ser qualquer coisa, a não ser ele mesmo. Mas ele perseguiu os judeus, aliás, como a esquerda mundial faz hoje, continua fazendo. Ele matou 6 milhões de judeus. A esquerda hoje é totalmente contra Israel, a favor do mundo palestino, ou seja, existe coerência de pensamento. O nazismo financiou o comunismo, né? Financiou Stalin, armou Stalin, e depois, numa guerra por conquistas, aí sim se tornaram inimigos. Ou seja, o Partido Fascista Italiano, né? Sabe quem apoiou o fascismo? A esquerda, né? Aqui no Brasil, Getúlio Vargas, que é um ídolo da esquerda brasileira, apoiou o fascismo. Tinha ligações com o governo fascista de Mussolini. Ou seja, não vão mudar a verdade. Daqui a pouco já vão dizer que Cuba é governada pela direita. Eu já ouvi gente falar que Venezuela é uma ditadura de direita, porque o Hugo Chávez colocava aquela farda ridícula dele e brincava de ser soldado. Então, assim, essas coisas a gente precisa desmentir, porque o povo brasileiro tem sido enganado o tempo todo por narrativas falaciosas, mentirosas. Outra coisa, eu falei sim de Gleisi Hoffmann, de Joyce Haussmann, e falei sim de Alexandre Frota, dois oportunistas que eu nunca defendi, nunca fui com a cara deles, não gosto deles, e eles foram expurgados, eles se tornaram oposição do governo, porque foram expurgados, porque queriam cargos altíssimos do governo, e o Bolsonaro não quis lotear o seu governo para gente como eles, né? Almoedo, se dizer homem de direita, um homem que é ligado com a esquerda, com fundações do globalismo, como que um homem desse possa ser conservador de direita? Então, assim, essas falácias a gente tem que parar com elas. Jean Lopes, só os bolsonaristas que são de direita? Não. Não, não são só. É uma exclusividade de quem apoia o presidente da República? São de direita quem, gostando ou não do presidente da República, não se alia a PT, a PSOL, ao globalismo, ao comunismo. E Movimento Brasil Livre, Partido Novo, em sua maioria, tem bons quadros dentro desse partido, mas o comando é totalmente ligado a uma pauta esquerdista no Quem mundo. Quem é contra o Bolsonaro hoje no Brasil e é de direita? Eu teria que pensar que existem, Rafael. Você, por exemplo, é um deles. Existem vários. Mas esses citados que estão lá fazendo campanha, pedindo impeachment, esse pessoal não é de direita, eles foram oportunistas em 2018, embarcaram na onda a favor do Bolsonaro para se reelegerem e logo depois abandonaram o barco, porque o interesse deles são interesses escusos, oportunistas, são financiados por grandes fundações mundiais que querem impor no mundo agora o globalismo, é só isso. Algumas críticas pontuais ao presidente da República,
ou quem quer que seja, eu sou contra o presidente, é isso? Não, você não é bolsonarista, foi isso que eu quis dizer. Ah, ok. Você é? Não. Então, não eu sou. Falei uma realidade, eu vou não ser um sou. Homem de direito, um homem conservador. Eu tenho independência para fazer críticas e elogios. Eu mesmo, apesar dos rótulos que me são impostos, eu não sou bolsonarista, aliás, eu não sou político nenhum. Eu sou uma pessoa que defende o Brasil contra uma ameaça muito grave, que é a esquerda voltar a implantar no Brasil essa ditadura que já ocorre na Venezuela, em Cuba, na Argentina, em outros países aí, pela América do Sul, pela América Latina. A minha defesa é contra o comunismo, eu luto contra o comunismo. E, felizmente ou infelizmente, a única barreira que existe para o comunismo tomar conta do Brasil hoje em dia é o presidente Jair Bolsonaro. 3201-7720, vamos registrar mais participações. O Paulo da Vila Nova, boa tarde, Jean. Eu compartilho com o seu mal-estar sobre Lula e o PT. Mas Bolsonaro não dá, né, meu querido? Uma observação, Lula é sim ateu, mas Bolsonaro nunca foi cristão. Obrigado pela sua participação, ele criticando o Bolsonaro e também o Lula. Boa tarde, meu nome é Deusa Rezende. O Jean é muito nervoso, é muito puxa-saco do Bolsonaro. Se pisar no pé do Bolsonaro, dói no Jean. Não, está enganado. Se pisar, na verdade, dói em mim. Se fizerem críticas ao Bolsonaro que são reais, eu não vou entrar aqui em defesa. Agora, pisar qual na verdade... Que você por faria exemplo, hoje falar, ao Bolsonaro? Falar que o Bolsonaro é corrupto, isso para mim é uma mentira. Jamais foi pego em corrupção, tem mais de 40 anos na política, né? Fez parte do Congresso Nacional recheado de corruptos durante vários mandatos e jamais teve uma denúncia de corrupção contra ele. No governo federal, até hoje, 2 anos e meio, não teve um ato de corrupção no primeiro escalão do governo. Claro que no governo como um todo, que são milhares de pessoas, pequenas ou médias corrupções existem. Funcionalismo público ali naquela máquina estatal, vai ter corrupção, mas lá com ele, ou no primeiro escalão, até hoje não teve. Se amanhã tiver, eu vou criticar. Qual mas crítica até momento, você não teve. Faria ao Bolsonaro hoje, Jean? Rafael, ou eu ele acho... é incriticável? Não, ele não é incriticável, ele é criticável. Eu acho que ele, por exemplo, eu não gostei da escolha dele para a PGR, eu não gostei dos 2 ministros que ele escolheu para o Supremo Tribunal Federal, eu critico muito ele. Eu acho que ele cede muitas chantagens do Centrão. Eu acho um absurdo ele tirar o ministro Ernesto das Relações Exteriores sofrendo chantagem do Centrão. Então, assim, eu acho que... Eu tenho muitas críticas a ele. Agora, criticar ele por algo que ele não fez, eu não critico. Ou seja, corrupção. Okay. E falar que ele nunca se interessou em vacinar o povo brasileiro, quando o Brasil é o terceiro país do mundo que mais vacina, foi o primeiro país, tirando os 4 que produzem vacina, a começar a vacinar seu povo... Eu não vou defender mentira para agradar A ou B, Rafael. Vamos lá, vamos seguir aqui, 3201-7720. A Maísa, do setor universitário, participa conosco sempre. Obrigado, Maísa, pelo carinho, pela participação. Nazismo de esquerda é uma piada. Esse senhor deveria estudar mais. Bolsonaro loteou o seu governo no Centrão. Quem não enxerga o que é esse governo se torna igual. Ditadura é o governo esconder os dados da Covid. Ditadura é o presidente xingar e ofender mulheres como ele faz. Prevaricação é corrupção. Ou ele aceita o Centrão ou recebe o impeachment. Paulo Vitor, vamos seguir com mais participações. Peraí, não, eu quero responder uma coisa do Paulo Vitor. Ele tem razão. Se ele está sendo chantageado, ele hoje é vítima de chantagem do Congresso Nacional, porque a esquerda brasileira, PT, PSOL, MBL, Partido Novo e tantos outros fizeram um movimento pedindo o impeachment dele, sendo que ele não cumpriu, ele não praticou crime algum, não está nada provado contra ele, e aí ele se torna vítima de chantagem. Isso acontece mesmo. Agora, o problema do Bolsonaro não é ofender mulheres ou ser áspero com A ou B, né? Na cabeça de alguém como esse telespectador, o que não pode é ser aço com mulher de esquerda, porque de direita pode. Porque o pessoal da oposição aí já falaram as piores coisas da ministra Damares, já falaram coisas absurdas contra ela, contra as congressistas que apoiam o Bolsonaro no Congresso Nacional. E aí, pessoas como esse telespectador não se dói, não.
Porque mulher só pode ser mulher se for de esquerda. De direita, aí deixa de ser mulher. 3201-7720, vocês têm que ir às garagens no horário de pico. Vocês vão ver muitos ônibus parados. Sou ex-motorista do transporte coletivo. Isso eu tenho falado, Jean, promotor de justiça Fernando Krebs, há pelo menos 15 anos. Talvez eu fui um dos primeiros repórteres, né, na época, que fez, né, um relato aí durante muitas semanas no programa Paulo Beringues a respeito dessa situação. Ônibus parados. E eu estou avisando que a nossa equipe de reportagem vai. E mesmo assim, Jean Lopes, promotor de justiça Fernando Krebs, eu tenho certeza absoluta que a nossa equipe vai encontrar ônibus parados em horário de pico ou em qualquer horário. Eu faço esse desafio, né, aos órgãos responsáveis, a CMTC, enfim, eu faço esse desafio. 3201-7720, a gente precisa correr, que o programa está muito bom. Senhor... Rafael, deixa eu dar um recado aqui para o nosso telespectador, aproveitando o gancho. Me desculpa, tá? Rapidamente. Eu quero dizer a você que nos assiste, a você que nos ouve, se você não teve oportunidade de assistir o nosso programa sexta-feira passada, o Jornal Brasil Central, vá ao YouTube e assista. Nós trouxemos aqui um cubano, um refugiado de Cuba, né, fugiu do regime comunista esquerdista de Cuba, tem sua família oprimida lá. Esse cubano teve um depoimento aqui histórico, outro cubano que fez parte dos Mais Médicos, participou via online. Foi uma das principais edições do Jornal Brasil Central, uma edição histórica. Eu devo cumprimentar o Rafael, que foi quem trouxe o refugiado aqui para dar o seu depoimento. Assista, ouça o que o cubano tem a dizer para você saber o que estão pretendendo para o Brasil caso, em 22, a esquerda volte ao poder. Promotor de Justiça Fernando Krebs, o senhor teve a oportunidade de assistir o programa? Não, eu não assisti, só quero demarcar algumas coisas. Em primeiro lugar, é realmente um estupro na história considerar o nazismo ou fascismo de esquerda. E eu mudo de nome se alguém me provar o contrário, mas mudo de nome mesmo. Né? Esse desafio está lançado. Isso é uma deturpação da história que é inadmissível, né? E é difícil você discutir com um bolsonarista, porque eles são radicais, eles não aceitam críticas e todo mundo que critica não presta. Isso aí pode ser Jesus Cristo ressuscitasse e criticasse o Bolsonaro, também não prestava também. Né? Essa intolerância, esse discurso do ódio, né, da extrema-direita, ele precisa ser combatido, sim. Né? Porque nós não vamos avançar, não vamos evoluir para um regime minimamente civilizado, né, com esse tipo de discurso reinante em alguns setores, alguns nichos, né, especialmente por parte da claque bolsonarista, que está se transformando numa verdadeira seita de adoração a um indivíduo. Né? E o Jean falar que ele não é bolsonarista, então eu desacreditei de mim mesmo, né? Porque não tem condição, né? Realmente não dá. Se ele não é bolsonarista, eu não sei quem é bolsonarista, porque ele é muito mais Bolsonaro que o próprio Bolsonaro. Se você desacredita de você mesmo, é uma escolha pessoal. Eu jamais vou desacreditar de mim. Eu peço a você que nos ouve e que nos assiste para não acreditar em mim e não acreditar no Fernando Krebs nesse momento. Acredite nos fatos. Quantas manifestações pró-governo federal foram feitas esse ano? Quais tiveram violência? Quais tiveram quebradeira? Quais tiveram agressão? Gente machucada? Policial agredido? Agora faça o mesmo exercício com os movimentos de esquerda. Qual não teve quebradeira, não teve saque, não teve policial agredido? Faça um outro exercício. Qual candidato da esquerda brasileira já tomou uma facada de um militante da direita? Olha aí o tempo todo, procure no seu passado o tempo todo. Vou te pedir um outro exercício. Qual congressista da esquerda brasileira que foi tirado num ato anticonstitucional e foi preso? Aí você faz um exercício e lembra de um deputado da direita que teve os seus direitos perseguidos e está preso até hoje, incomunicável. Faça um exercício, não no que eu falo, você não precisa acreditar em mim, me ouvir. Faça nos fatos. Veja quem são os violentos. Veja quem agride, agride fisicamente e agride de forma verbal. Veja quem defende a criminalidade.
né, a liberação da maconha, da cocaína, da heroína, ou seja, das drogas como um todo. Veja quem defende o aborto, o mais abominável dos crimes. Então analise exatamente pelos fatos. Não acredite em mim, acredite no, nos fatos. Não acredite no Krebs nem em mim. Aí você vai ver quem é de extrema, quem é violento, quem é que realmente é ditatorial. Muito bem, infelizmente o tempo chegou ao fim. Quero agradecer muito a presença do promotor de justiça, Fernando Krebs. Obrigado, promotor. Nós tivemos um padre no Ceará, em Fortaleza, que foi atacado por um bolsonarista por ter criticado o presidente da República. Daí a violência da extrema-direita. Em vários outros fatos nós poderíamos citar, inclusive aqui no meu condomínio isso já ocorreu. Boa tarde a todos. Boa tarde, Ian Lopes. Veja no jornal aqui quem rotula e quem acusa o outro. Aí você vai ver quem é o violento. Boa tarde a todos. Muito bem, vou passar agora para Andréia Santana. Eu não sei se a gente tem ainda mais matérias, mais informações. Daqui a pouco, Andréia Santana vai chamar aqui o Daniel de Paula, que já está em campo com o timaço da Agência Brasil Central. Andréia Santana, um grande abraço para você. Boa tarde.